Ladies and gentlemen, vamos começar a luta do século. Short vermelho, Frank Boca em Sousa. Short azul, Tica Gabaxeira. Toma na orelha, safado. Que assim é toma nas agrovilas. Safado, se deita no chão. Não te levanta não, porque não vou dar de novo, viu? Vem, toma de novo. Ai, meu pulmão. Ai, meu figo. Ai, meu rio. Eita, na orelha. Agora eu quero que esse Tica Gabaxeira do inferno levante. Eu com esse cogozinho do Rambo, levanta pra apanhar de novo. Bicho, aí temos, vou dar no tronco da orelha dele agora, pelo menos desmaiar, 3 dias. Sim? É assim, é. Pois você vai ver agora, peraí. Pega uma carreira aqui. Ei, sem rasteiro, pô. Olha, peraí agora. Toma essa grovila. Toma no escuta bolero. Tome na queixada. Tome na muqueca. Alve Maria, o cara foi de cutrancada daqui, meu filho. Não, eu não quero mais, não. Eu sou a besta fera, padre, vocês falavam.